Olá, amigos da TV Mundo Maior. Começa agora o programa Ciência e Espiritualidade e hoje o tema é a reencarnação. Olá, amigos da TV Mundo Maior e do nosso programa Ciência e Espiritualidade. Estamos aqui novamente com o tema reencarnação. Na minha opinião, a reencarnação pode e deve ser comprovada cientificamente e é um ponto de honra, nas discussões que temos feito a respeito do assunto. Tanto que eu tive a oportunidade de escrever um livro, A Reencarnação como Lei Biológica, que aborda justamente esses aspectos científicos da reencarnação. O delegado de polícia, o senhor João Fiorini, ele tem se dedicado também a esse tipo de pesquisa. E ele traz um aspecto que eu acho muito interessante. Ele tenta ver se a ciência forense, a criminologia, pode contribuir para a identificação de casos de reencarnação. E ele faz esse estudo já há algum tempo, buscando correlação entre os aspectos datiloscópicos, né, aspecto de impressão digital, os aspectos de semelhanças faciais, de DNA e outras ferramentas da ciência forense que poderiam ou não, né, comprovar reencarnações. O Dr. João Fiorini esteve aqui conosco, já falando sobre a questão do magnetismo e hoje vai falar sobre as suas pesquisas com relação à reencarnação. Vamos à entrevista. Para falar sobre a reencarnação, estamos com o Dr. João Fiorini. Ele é delegado de polícia no estado do Paraná e também escritor. Ele escreveu o livro Reencarnação, Investigação Científica. Bom, Dr. Fiorini, primeiramente, obrigada por poder estar aqui no Ciência e Espiritualidade para falar com o nosso público, o pessoal de casa, um pouquinho mais sobre a reencarnação. Bom, o que chama atenção, né, no seu livro, você aborda o estudo das impressões digitais, né? Como que você resolveu direcionar esse trabalho? Já tinha algum trabalho em algum outro país ou esse foi pioneiro? Bom, Giovana, eu sou delegado há mais de 25 anos, especializado nessa área de impressões digitais e identificação humana. E há uns 10 anos atrás, eu vi uma reportagem publicada aqui pela Federação Espírita do Estado de São Paulo, onde confirmava a reencarnação através da impressão digital. Isto é, um pesquisador, ele encontrou duas impressões digitais contendo 40 pontos identificadores, uma sendo de um senhor desencarnado e a outra da criança que seria a reencarnação daquele idoso. Então, quando eu percebi essa informação que foi publicada não só pelo jornal Espírita da Federação Espírita Paulista, mas também pela revista Ampla Visão e pelo jornal Mundo Espírita do Rio de Janeiro, eu resolvi abrir essa pesquisa não só no sentido das impressões digitais, mas também na identificação da fisionomia, que na polícia científica chama-se retrato falado, é o exame prosopográfico, mas também através da escrita, que é o exame através da grafoscopia, que identifica se a pessoa, a autoria daquela letra, pelo DNA. Me explica uma coisa. Muitas pessoas falam que não existem duas impressões digitais iguais. Perfeitamente, isso é impossível, né? Não, não tem esse aspecto que a impressão digital, embora hoje descoberto o genoma humano, que tem em torno aproximadamente 30 mil genes, mas nunca se descobriu um gene responsável por essa característica, que é os dermatógrafos. Os cientistas acham que isso seria um movimento interno na vida intrauterina da mão do bebê que cria essas características. Outro cientista acha que, pelo homem ter sido um quadrúpede, ter andado de quatro, ele teria desenvolvido a impressão digital, não só na mão quanto no pé. Mas essa possibilidade é impossível. Por que impossível? Porque cada ser tem a sua individualidade. Vamos supor, se você pegar também uma árvore, se você pegar uma folha de uma árvore, ela não vai existir outra igual no mundo que seja compatível com ela. Então nunca vai existir algo idêntico. Pode ser semelhante, ter alguma semelhança, mas idêntico não. Certo. Bom, então você acha que o genoma, ele não é o responsável pela... Eu acredito que não seja.
Certo. Bom, e como é que foi, como é que começou, você começou a estudar esse caso? Foi um garoto que faleceu? Isso, esse caso foi publicado em Recife, Pernambuco, em 1932, que iniciou o livro com todas essas documentações, inclusive jornalísticas. E aí eu fui ao um programa aqui em São Paulo, desafiando o público do Brasil todo que se soubesse de casos que evidenciassem reencarnações, que mandasse até mim para eu pesquisar as impressões digitais, os detalhes fisionômicos, a letra e até mesmo o DNA, como foi feito neste livro. Bom, e surgiram inúmeros casos que vieram até mim. Então, vamos supor, aquelas pessoas que tinham dados referente à pessoa da vida passada, aquela falecida. Então, mandaram impressões digitais, mandaram a escrita da pessoa, mandaram a fotografia e outros dados. Aí, o que eu fiz? Eu mandei para o laboratório de prosopografia, que é o estudo anatômico da face humana, que é esse perito que faz o retrato falado do criminoso. Então, eles compararam, vamos supor, a fotografia daquela pessoa da existência passada com a fotografia da pessoa atualmente encarnada. Então, esse perito constatou muita semelhança, encontrando até 29 pontos identificadores, considerando dois garotos que eu pesquisei como sósias. Né? Só mudou a cor da íris, que um tinha a cor azul e passou a ser castanho. Encontrou 29 pontos, tanto que ele disse que se houvesse um ponto a mais, poderia dizer que seria a mesma pessoa. Bom, aí pegamos a letra da pessoa passada, num caso que envolvia uma poetisa do Rio de Janeiro, que foi envolvida com Castro Alves, né? E nós pegamos essa letra de uma poesia dela manuscritamente, né? Isto é, de próprio punho, e eu levei a moça, que seria a encarnação dela, que nasceu lá no Paraná, no próprio perito, que é especialista em grafotecnia, que é grafoscopia. É o estudo da escrita. Da escrita. E esse trabalho foi muito aprofundado no estudo da letra do Chico Xavier, mas nunca em caso de reencarnação. Vamos supor. Tem um perito chamado Pere Andrea, que utilizou essa técnica para comprovar a letra, né, nas psicografias do Chico Xavier, com aquele seria o espírito ali, por exemplo, que estaria mandando aquela mensagem. Isso foi feito, foi comprovado por esse espírito. Então, doutor Fiorini, a gente vai fazer um breve intervalo agora e nós voltamos conversando um pouquinho mais já já.